Up, boys! Animal da Twitch e do YouTube, para quem estiver a ver isto no YouTube, sintam mal que sim. Eu também os aprecio a vocês que me assistem, mesmo que só estejam a assistir os primeiros 50 segundos ou os primeiros minuto e pouco de cada vídeo. Vocês, eu aprecio-os a todos. Vocês que mantêm otimista de que este caminho de fazer vídeos pode voltar. Sei que muita gente também não simplesmente não vê os vídeos até o final, na maior parte dos casos, tipo, vem um minuto ou outro vídeo, mas não chegam a ver o vídeo todo. Sei que isso acontece. É que eu nem sequer chateado por isso, porque pá, vale a pena o. É assim, já, o pessoal vai para o YouTube, quer ver vídeos com entretenimento logo desde o início, porque já não fazem youtubers que fazem introdução nos vídeos com. A tentarem, tipo, ter uma relação com quem o vê mais sincero possível. Eu faço isso porque eu vou-vos explicar, porque faz sentido explicar a vocês que estão a ver eu vou fazer isso. Porque eu estou um bocado assim nas pegadas de tipo criadores de conteúdo, como por exemplo o Moraes ou o Ant, Mr. Remedy, coisa assim. Então YouTube. Epá, tinham introdução, faziam uma introduçãozinha no vídeo para terem uma relação mais, como é que eu ia dizer, mais real e mais humana com o público que os assiste, porque isso é a marca de um bom. Epá, aquilo que era a marca do youtuber, de um bom criador de conteúdo, que conseguia ter tipo uma relação mais verdadeira com o seu público. Eu tento ir um bocadinho por aí, pá, claro que não tudo tem as coisas que passam aqui do lado, mas também não vos deixo 100% no escuro. A parte dos streamers e youtubers deixa o público deles no escuro. Por o que é que se passa, eu tento não fazer muito. Pá, faço de vez em quando, porque há certas cenas que parecem-me a mim estar a partilhar, mas partilhar com vocês o máximo. Ó. Oh. Antes que as músicas comecem aqui a aparecer, é que a gente tem um problema com ela. Não sei porque escolhem as alturas em que eu estou a fazer streams ou vídeos. Peço-me imenso quando estou a fazer vídeos. Para me vir chatear a mona. Ora bem, vocês vão ver uma coisinha. Vão ver um jogo a mais que lá está na minha PlayStation. Que não estava antes, que é um jogo que daqui por um tempo eu espero poder vir a trazer série. Vai ter que ser algo que vai ter que planear bem, porque não é um jogo que vai ser fácil fazer série, porque é um bocadinho grind em certas alturas, mas é divertido, digo já. Mas bom, vamos começar com o gameplay. Vou fazer esta parte só quando deixem a voz aquecer um bocadinho, porque se eu vou falar muito tempo preciso de aquecer bem a voz e falar com vocês sobre os pensamentos sobre isto de como é que estão, como é que são os criadores de conteúdo hoje em dia. Acho que para mim, para já, é uma faca de luta. É algo que ajuda
a aquecer a garganta e a desviar certos pensamentos sobre a situação atual dos criadores de conteúdo, em que muitos deles criam nada mal contra isso, porque já na altura em que eu assistia YouTube havia muita gente que criava. Mas, por exemplo, se vocês forem ver o youtuber Minguado, ele durante muito tempo criou aquele personagem, aquela voz que ele fazia mais fininha e tudo mais. Esse sempre foi o personagem dele. A questão é, o pessoal nunca percebeu a diferença dele entre o personagem e o quadro verdadeiro. Porque ele sempre fez vídeos a fazer um personagem. Ou, por exemplo, vocês tinham muitos youtubers que, como não se sentiam confortáveis com eles enquanto pessoa normal, enquanto eles verdadeiros, pá, nos vídeos dele quem estava a falar era um personagem diferente que eles criavam na cabeça deles e pensavam, pá, vou ter esta personalidade quando estiver a fazer vídeos, não vai ser a mesma que eu vou ter no dia a dia. Claro que isso é um mecanismo bom para esses na altura. Hoje em dia o pessoal tipo procura algo mais, como é que eu ia dizer, mais pessoal, estão a ver, porque o pessoal quer se identificar com o streamer, mas o streamer não quer perder a qualidade que o stream dele tem. Então, às vezes, troco. Este mesmo, pá, eu sou o mais real que posso ser, ofensivo. É aquilo que é. Tanto que vocês podem ver, está um bocadinho mais de quem eu sou na realidade, quando aparece alguém como, por exemplo, o Kefunha. Dá-lhe uma mensagem e vê se ele aparece. Dar a partida é fixe. Porque esse Kefunha é um amigo meu que eu conheço. Ah, conheço-me. Foi para saber o que é que posso dizer ou não para gozar com ele. Ele também é assim, meio coisa. Assim, é pessoal que eu conheço em vida privada e sei que posso brincar com ele. É tipo aquela interação que o Moraes tem com certos viewers dele que eu conheço na vida real ou que ele já estou com ele, já o seguem há bastante tempo, já sabem como é que é a personalidade dele. Sabem que ele, quando diz as coisas, não diz as coisas por mal. Eu com o Kefunha é a mesma coisa, porque assim, eu conheço, sei que ele não leva muitas das coisas para ele a mal. Tanto que aquela piada que no canal do Kefunha deve uma donation, ou isto é culpa do Kefunha, é tipo, é umas piadas que eu faço e ele não leva a mal. Assim, eu e ele somos amigos, a gente está-se muito bem até agora. E que provavelmente vai haver pessoal que vem para aqui sem saber destas piadas e acha que eu não estou a brincar e a falar a sério. Isto vai ficar aqui porque é também para ir para o YouTube. Já disse mais de uma vez, mas esta vai ser a última vez que vou falar sobre isto porque tem a ver com quem eu sou enquanto pessoa e eu acho que este ponto tem que ficar aqui assente para quem quer que seja, que veja no futuro aqui ao canal, quer dizer, vai ver o vídeo X de lá no início. Oh, tá certo? Tá, então, que é pronto.
Estão a ver? Ficar a correr assim que ouvi o nome dele. Quando me trouxe a donation. Certeza. Não quer funhas. Ou, vai, ou é hoje. Vais fazer uma doaçãozinha aqui para o primo. É? É que isso é que era grande trabalho, pá. Mas bom. Porque como está aqui o Quefunhas, eu já posso dizer isto à vontade, que ele também se jurar chora pouco. Mas bom. Primeira coisa, quando eu digo que o Quefunhas deve uma donation, é uma piada. Ele não é obrigado a fazer a donation. Eu só digo isso como um ponto para eu poder falar em que vocês quiserem me apoiar. Podem fazer donations, que é uma das formas de me apoiarem. Querem fazer, sei lá, tá, vai, faz lá uma doação e cala, pá, vá. Sabes que eu misturo o inglês com o português quando se fala em doações e graças. Pá, se quiserem doar dinheiro, com à vontade. Apoiam-me a mim, ajudam-me a eu poder no futuro, sei lá, comprar uma máscara como aquela que ali está e poder usar aquilo para fazer uma cena engraçada numa stream ou para fazer uma cena engraçada num vídeo, uma cena assim. Mas normalmente as doações vão ser tipo mais para contas. Tentar melhorar o que eu uso para fazer streams, ver se passo a fazer as streams com melhor qualidade. Já sabem, melhorámos a qualidade desde que mudámos para o OBS, porque primeiro não tenho problemas com o controlador do OBS estar sempre a ir abaixo, porque o OBS Blade não se vai abaixo tipo a cada 5 segundos que eu preciso. Não tenho problemas com ele andar aqui à luta com o OBS Blade para andar a conectar-me ao OBS. Ao chegar lá, conecto e está feito. Também não tenho problemas nenhums com ler o chat, porque tinha aqui o OBS Scene Preview. Eu consigo ver as doações. Consigo ver as doações. Consigo ver a preview de como é que está a ser gravada a stream e ver o que é que está no chat. Que é importante. Outra piada que eu costumo fazer é que isto é culpa do Quefunhas. Isso é normalmente o que eu digo, porque esse gajo quase nunca aparece e é uma forma de, adivinhem, fazer aqui uma magia qualquer, invocar o a aparição do Quefunhas na stream. Não sei porquê, mas isso funciona. O Quefunhas depois há de me explicar porque ele só aparece de vez em quando eu estou a dizer que é culpa do Quefunhas, que é meio que uma forma de estar ter que epá, é culpa do Quefunhas. Não é bem tipo uma piada que vocês entendam. Eu digo isso tipo no gozo, porque é que é uma forma de que de vez em quando, lá quando Deus bate as palmas, Quefunhas aparecer. E ele explica a vocês, eu também não sei vos dizer porquê. E é também por causa de isso e de tipos que ele fez. É pá, então tens que aparecer uma vez, pá. Uma vez pode ser que tu apareças uma vez. Eu gosto de ter aqui. Não é que as tuas piadas sejam tipo a cena mais family friendly, mas também tu és family friendly. Porque minimamente family friendly é aquilo que as tuas piadas são. E é aquilo que este canal é. Twitch é, e é aquilo que o canal do YouTube também vai ser. Não tenho intenção de fazer conteúdo infantil, ou seja, aquele conteúdo super clean. Pá, existe pessoal que faz conteúdo que não é tipo infantil, não é aquele conteúdo que atrai ou é crianças, mas que é conteúdo simples, mas nada. Eu faço conteúdo com a minha personalidade, é pouco ou nenhuma, e
tem de ser o mais eu possível, o mais Beato Foxman possível. Há umas streams de atrás, o Cafunis até disse o meu nome verdadeiro, mas eu depois falo sobre isso quando a gente bater essa metazinha que aí está de seguidores, ou quando a gente chegar, sei lá, tem inscritos no YouTube, mais coisa, menos coisa. Depois vou fazer tipo um vídeo ou ao mesmo stream, vou falar sobre um bocadinho mais sobre mim. Eu neste momento, pá, o que é que eu posso dizer sobre mim? Sou um gajo que adora jogos, já puderam perceber pelo conteúdo. Sou um gajo que procura as coisas mais aleatórias no YouTube. Também puderam perceber isso ao irem ao meu canal do YouTube e verem a playlist Random React, em que eu tenho lá conteúdo de reação aleatório e vocês só de verem aquilo vocês pensam. Então, mas qual é que é o tipo que tem mais probabilidade de aparecer? Então, os vídeos que eu tipo entrar na net e achar que estava de assistir com vocês. Mas aceito sempre dicas. Vocês, se tiverem juntado ao servidor de Discord aqui do canal, vocês vão ver que existe lá uma parte do canal, sítio específico que é para vocês darem dicas de vídeos que querem ver no Random React. Eu costumo ver o servidor para ver se alguém lá pôs alguma coisa, não vai ver nada, mas se por algum caso vocês meteram alguma coisa e eu não vi, aqui nas streams é a melhor forma de vocês me dizerem que fizeram algum vídeo que vocês gostavam que. Ou que vocês achavam que é fixe melhor reagir aqui. Claro que fora das streams eu vou tentar ver o vídeo para ver se não vou quebrar nenhuma regra de Twitch. Digo já, vou com nenhuma de perder o canal à conta da nossa série de Random Reacts, porque não é essa a minha vontade. Embora eu acho que o Kefunhas seja o único capaz de mandar um vídeo assim mais possibilidade de fazer eu ir contra o TOS da Twitch. Tirando isso, existe muito mais assim. Quero só agradecer ao Kefunhas por ter decidido finalmente aparecer aqui. Depois de não sei quanto tempo, este gajo também aparece aqui e pouco ou mais diz. Se vocês clicarem nele, podem ver que ele tem aqui experimento. E não sei se não será aquele de que eu lhe dei uma altura. Porque ele fez piadas a mais e eu já tinha avisado que não estava a gostar muito das piadas que eu estava a fazer. E disse que se ele continuasse que levava ban, levou ban, depois andou uns tempos que não esteve aí. Mas depois veio chorar que queria voltar para aqui. E disse com razão que ele era o único gajo que vinha aqui assistir às minhas streams. Ele é basicamente o único gajo que vem cá consigo. É capaz de vir constantemente aqui à stream. Mas massacra-me a cabeça, mas eu também não importo. Pá! A gente somos gajos de massacrar a cabeça aos outros, por isso é normal ele massacrar-me a cabeça. Como puderam ver, as cenas que eu digo sobre o Kefunhas são tipo cenas que, primeiro, ele sabe que eu tá. Qual a foto por cima da máscara? Ah, aquela! Eu e os meus primos. Aquela foto fui eu. Os meus primos tirámos uma altura que foi o aniversário da minha avó e a gente tirar uma foto. Três, e é isso. E foi naquilo que deu.
Ao lado já podes ver que são Funko Pops, tem 3 Deadpools. Não. 2 Deadpools e um Rocket Raccoon. Yeah. Pois aqui podes ver são a minha coleção de 5 latas da Monster. Eu tenho ali. É. Safas. Não te safas, amigo. Não te safas. Queres, tens que fazer uma doação? E é se quiseres. E mesmo assim, não sei. Mesmo assim, que ver se vale a pena. Está bem? Não é só pedir as coisas e pronto. É que se fosse assim. Eu também pedi uma foto da dama, mas tu também não mandavas. Por isso, a gente tem que ver as coisas como elas são. Ora bem, tempo eu tenho mais que suficiente. Era mais o tempo para a PlayStation estar ligada. PlayStation 4, que faz tanto barulho quanto um computador. Eu já expliquei que fez. É funhas tu, que se calhar não sabes disto, mas eu vou explicar como é que tu montas uma PlayStation 4 a fazer o mínimo barulho possível. Estás pronto? Limpa a porra da ventilação da PlayStation. Já ouvi carradas de pessoal a dizer: ah, mas a PlayStation 4 faz imenso barulho. A PlayStation 4 parece um avião a descolar. Eu peço às pessoas, só tenho uma única pergunta que eu vou fazer e eles vão calar. Assim que eu fizer, tu porventura limpas uma escova dos dentes velha, por exemplo, os ventiladores laterais, traseiros, e também os da frente, tais da tua PlayStation? Provavelmente não. É para que eu digo que é isso. Esta é uma história engraçada. Para quem não sabe, eu não desligo a minha PlayStation tipo a 100%. Meto em modo suspenso. Ora, o que é que isto quer dizer? Isto quer dizer que quando eu acabo uma live stream, eu não desligo a PlayStation, deixo ligado porque a seguir, enquanto estou a editar vídeos, vou jogando, epá, vou jogando Warzone, vou jogando Genshin Impact, vou jogando se for preciso um bocadinho de Borderlands 3 a farmar alguns XP que eu esteja a precisar para podermos avançar mais facilmente na história. Eu mesmo tenho feito isso. Jogo qualquer jogo feito play que eu lhe tenha. Por exemplo, recentemente GTA Off e a demo Dragon Quest XVI. Digo sinceramente, o jogo é bom, já conheci o jogo, mas digo sinceramente, durante esse tempo todo a PlayStation não fez barulho. A única altura que a minha PlayStation faz um barulho engraçado é quando está a ler um CD e quando está a começar um jogo com um CD, se não tiver já jogado esse jogo antes. As duas situações que ela faz extremo barulho. Isto veio feito o quê? A propósito do quê? Eu, numa das alturas que tinha acabado uma das streams, e eu nesta altura não sabia esta cena do para os ventiladores ajudava a que ela não fizesse tanto barulho. Atenção. Então, o que é que aconteceu? Eu vosso mano decidiu ter a brilhante ideia de ir para a PlayStation no modo penso, mas não pensou em não sei, simplesmente chegar lá e estar a ver se
a PlayStation tinha ventiladores limpos, porque na altura implicava muita coisa, ignorante como era. O que aconteceu? À meia-noite, isto houve um tempo à meia-noite, porque a gente sabe que quem é imune às necessidades do corpo humano, e então o que é que acontece? O Boxman do Xboxman estou a ouvir um barulho estranho. Porquê? Porque a PlayStation, como está no modo suspenso, a parte da ventilação ainda funciona durante um bocado. Ou seja, o ventilador está a funcionar. Tanto burro a vida PlayStation, porquê? Eu depois comecei a ver o que é que podia ser. Quando olhei para, para a parte da ventilação, vi, caralho, tem tanta pó, deixa cá limpar isto. Com escova dos dentes velha, limpei aquilo. Coisa. No dia se esse dia, tudo a PlayStation isso, e ela não foi. Aquele barulho, pá, fazia um bocadinho de barulho, que é a coisa do ventilador a girar para arrefecer a PlayStation antes dela entrar completamente em modo suspenso. Mas, e eis a parte mais importante da história, ela não fez nem metade do barulho que fez a noite passada. A sério que limpava o ventilador faz diferença assim. Por isso, o que é que eu comecei a fazer de semana a semana, ou duas em duas semanas, eu comecei a limpar ventiladores da PlayStation para tirar qualquer pó que lá tivesse, para sim, para a PlayStation não rebentar. Também ele ficar com graças. Eu não estou para estar a perdê-la por uma coisa estúpida. Não limpar a parte da ventilação, né? Existe muita coisa que pode ser feita para evitar isso. Mas já, quem disser que o PlayStation 4 não vale a pena porque é uma PlayStation que faz um barulho tão grande, parece um avião levantar voo, só tenho que lhe perguntar uma coisa: limpas a ventilação da PlayStation ou não? Todos dizem, ah, mas isso não tem. Não, com as ventoinhas não, fone-se, para. O que podes fazer é das duas uma, ou usas uma escova velha ou compras um que dá para tu teres uma coisinha assim, tu metes no tubo do aspirador, que aquilo serve para aspirar entre as teclas do computadores, passares na parte dos ventiladores para aspirar qualquer que seja o pó que lá esteja. Eu fiz isso, pá, não é tão eficiente quanto usar as coisas velha, porque as coisas antes velha vocês conseguem mesmo pô-la nas ranhuras. Aquilo não, porque são tubos assim, desta grossura, que tem. Mas, pá, ajuda na mesma. Aqueles ventiladores que estão na base para cima, têm abertura para cima, e isso aí dá bem para fazer isso. Mas digo sinceramente, impala. Forma mais regular ajuda a diminuir o que ela faz, ajuda a diminuir o esforço que a espécie que ela faz em termos de operar de funcionamento para refrigerar a PlayStation, porque não tem aquele pó lá, o ar quente e as ventoinhas, quando estão a girar, não estão a puxar lixo. Claro que a gente saiba mais facilmente. Ou seja, vocês vão ter a PlayStation a refrigerar com mais facilidade e a não estar a fazer um barulho enorme por as ventoinhas estarem em esforço. Ou seja, é uma coisinha que ajuda. E aí é quando ela estiver a funcionar, não terem nada em cima dela. Faz sentido. E para desligar. Já desliguem no botão, vão
Eu até vos posso mostrar aqui como é que se faz. Vocês também já me viram fazê-lo. Mas eu vou mostrar-vos. É o botão do comando da PlayStation. Seguram este botão aqui até desaparecer este menu. Depois vem aqui. Eu normalmente meto neste modo aqui. Porque no caso de estar a atualizar o sistema da PlayStation ou estar a fazer downloads de atualizações de atualização de sistema, é bom. Eu costumo fazê-lo para tipo ter só quando começo uma live stream ou quando quero jogar, estar só no botão e ele funciona logo. Mas se quiserem desligar lá mesmo, é virem aqui e clicam aqui. Ou seja, procuram este botão daqui, que é o botão da PlayStation. Parece que este menu vem aqui. Pronto. Eu aconselho a terem a PlayStation no modo suspenso, porque primeiro que nada é algo. Independentemente de muita gente dizer, ah, mas o legal é mais eficiente, é algo que eu acho que ainda é mais eficiente para se vocês, por exemplo, souberem, eu tenho ficheiros aqui de que precisam de ser transferidos porque são updates de sistema ou são updates de qualquer que vocês estavam a jogar e que tiveram que parar de jogar para fazer aquele update. Aconselho-vos a vocês terem no modo penso. Se for um caso, é para vocês sabem que não têm nada de atualizações para fazer. Simplesmente chegam ali e desligam o PlayStation e pronto. O resultado é o mesmo. Mas bom, nós agora vamos começar aqui o nosso gameplayzinho de Borderlands 3. Como eu já disse no short que eu pus no YouTube e no Reels que eu publiquei no Instagram, além de falar daquela mascarazinha, que vou-vos dizer já, eu comprei em loja, foi em feira de aqui na minha zona que eu comprei, por isso não vos posso dizer uma loja, se vocês quiserem uma parecida ou uma igual, não sei dizer loja para irem buscar. Eles também não tinham lá um papel de loja, nem por telefone, nem nada. Aqui, Borderlands 3. Hoje e amanhã vão ser live stream de Borderlands 3. Como eu já vos disse, é um jogo que é maior, muito, Ghost Recon, em termos de história e tudo. Nós, na meio da história, vamos praticamente. Nós ainda só estamos no quarto planeta. Nós temos que ir a Pandora. 7, 8 planetas. Mas já. É funhas. Se quiseres ficar aí a fazer a companhia a mim, que o pessoal está à vontade, meu. Queres chamar mais algum pessoal para vir aqui assistir? Também estás à vontade. Como eu digo nos meus cortes no YouTube e nos meus reels no Instagram, toda a gente é bem-vinda. Desde que sejam educados e não estejam a criar problemas na stream, sempre bem-vindos.
Sinceramente, já. Tu, apesar de seres um chato caraças, seres irritante como o carago, és sempre bem-vindo na mesma. A tua personalidade pode ser chato como o caraças, mas tu és boa pessoa e conheces-me bem. Sabes como é que eu sou e nunca passas muitos limites. E tentas sempre respeitar ao máximo o que eu te digo. Nisso, eu tenho que te dar respeito. Existe muito pouca gente hoje em dia que faz isso. É por isso que das pessoas que eu já conheci na minha vida toda, nos meus 20 anos de vida, tu és das pessoas que eu tenho o prazer de chamar amigo. Por isso, há uma vez que quiseres, pá, não sei, vir jogar Warzone, mas eu aqui em stream, ou se quiseres jogar qualquer coisa, desde que eu consiga, acompanho-te à vontade. Conheces-se bem, já pensei em combinar com o pessoal a gente ir fazer qualquer coisa, pá, ir fazer um jantar ou ir fazer uma cena qualquer com o pessoal. Só que depois também é a cena. Vocês também têm a vossa vida, né? Também não seja assim, meu. Sei que ainda não fiz a barba. Tenho calma. Está bem? Ela normalmente costuma crescer mais. Desta vez parece estar a ficar-se mais a crescer ao caraças. Assim, como eu te disse, tu se quiseres estar aí, és bem-vindo. E quem te quiser tirar aí do chat, vai ter que ser o primeiro a sair. O Warzone que eu jogo é o 2.0, não é o outro. O 2.0, com o DMZ e o Battle Royale e coisa assim, não é tão cancro assim quanto o Warzone do Modern Warfare. Digo-te já. É bem fixe. Já conheci bué gente lá super simpática. Tanto que eu até já disse aqui ao pessoal que, se estiverem a jogar o jogo e encontrarem alguém que seja do Reino Unido, para serem o mais respeitador possível, porque os gajos são bué fofos, meu. Tipo, tu consegues estar a jogar com eles. Aí deixa-me só vir aqui que tenho que ir aqui numa cena. Os gajos são tipo bué amigáveis, tentam sempre. Ser mais respeitador. Eles são sempre bué respeitadores, meu. Tipo, não existe, não tenho nenhum problema em dizer que se eu tiver que jogar com alguém que seja do Reino Unido, que jogue, Warzone, que eu aconselho o pessoal, a jogar com eles, porque eles são bué, tipo, tu queres jogar e os gajos não são aquele tipo de pessoa que, em vez de deixar jogar, está para ali armado em parvo e não deixa ninguém jogar. Não, eles são tipo bué fixe quanto a isso. Então acho que é tipo itens e o caraças. Então, tipo, tu lá não tens grande, pelo menos eu não, ainda não apanhei nada assim grande coisa de cheaters, meu. És capaz de ter alguns, mas não são tantos quanto isso. Phoenix.
Estava aqui a gabar o OBS, já me estou a tramar também. Estava a gabar o OBS Blade, ele agora já me lixou. Ah, que caras. Mas já, tipo. Depois de ver. Depois ao meu canal do YouTube, tens lá uma playlist que é o Warzone 2.0. Podes ir lá e vais ver o que é que. Em termos de. Tudo tipo. Em termos de como é que é o pessoal que joga, como é que é a comunidade em si, ou como é que aquilo lá, o pessoal que joga é, tu tens muita gente que. Epá, se jogares com os. Eu digo já, eu fiz uma lista de quais é que são tipo as piores pessoas com quem tu podes jogar. Espanhóis, esquece. É a mesma coisa que tu não. Nem sequer. Tu estares a jogar com o monitor desligado ou não estares a jogar com o comms. Não vale a pena porque eles não ajudam em nada. É mais fácil tu jogares bem se tiveres britânicos na tua equipa, porque eles tipo partilham um loot. Se tu achares uma cena qualquer, tipo, ah, nós vamos, eu quero fazer isto assim, assim, assim. Eles dizem, então olha. A gente vamos lá, ajudamos-te a fazer isso, mas depois vamos para este aqui que é o nosso objetivo pessoal. Eles são muito simpáticos quanto a isso. François já estão pior ainda com os espanhóis. Todas as vezes que eu apanhei franceses, eles só fazem uma ou duas coisas. Ou te atrapalham a ti, passando à frente à tua frente, quando tu estás a disparar para um NPC ou para outro player que não faço mínima ideia quem foi o atrasado mental que ensinou esses gajos a jogar porque eles simplesmente lembram-se e olha. Agora apetece-me ser um ganaconas, vou fazer isto assim e vou atrapalhar toda a gente. Simplesmente lembram-se e dá-lhes na telha e mora. Porquê? Não faço a mínima ideia. Simplesmente são assim. Russos nunca apanhei. Americanos. Ou tu és o sniper de serviço. Está de longe. Matar os inimigos para teres a certeza ninguém morre ou diz adeus a conseguir fazer seja o que forem já é mais difícil nesses casos o teres as coisas todas que queres estares a jogar bem do que se tu decidires, ah, agora só para não estar a chatear, vou de rifle e vou deixar o sniper para um outro gajo qualquer que vá comigo. Esse é o maior erro que tu podes fazer, porque digamos.
não é coisa. Mais convencional a se fazer, porque os americanos, estás a ver aquele filme do Rambo? Então, olha, os americanos a jogar é basicamente o filme do Rambo a passar-se à tua frente com um gajo que não sabe fazer nada, não levar headshots de snipers. São NPCs, nem são os players, são NPCs e que se não for isso está sempre a morrer e ir abaixo porque não se quer cansar sequer a pensar. Pá, espera aí, eu estou a fazer qualquer coisa de mal. O American não faz nada de mal. Os primeiros a dizerem que tu não sabes jogar, tu és noob, depois terem morrido 30 vezes e dessas 30 vezes tu tens pelo menos 15, porque das outras 15 eles conseguiram ter a caga de apanhar self-revive, conseguiram sobreviver eles próprios, senão esquece. Mas já, Warzone 2.0 é muito melhor. O Warzone original, epá, o pessoal critica muito o Warzone 2.0, eu vou dizer porquê. A Activision, quando o fez, tentou fazer exatamente a mesma coisa que eles fizeram com o Warzone. Só que esqueceram-se que o pessoal já estava farto do Warzone original. Por duas razões. Uma, é sempre a mesma coisa. E outra, o jogo começou a ter tantos cheaters e tantos hackers e tanta porra, tanta gente que entra lá que nem sabe jogar e então começa a usar cheats para parecer que são prós. Nada. E então eles acharam que fazer a mesma coisa que fizeram com o primeiro, com o Warzone a primeira vez, seria fixe. Então, como o pessoal começou a achar que no início o Warzone 2.0 era a mesma coisa exatamente que o Warzone original, o pessoal começou a criticar que eles não estavam a fazer nada novo e mais. Houve bastantes críticas que foram lançadas ao jogo. Eu estou a jogar e está na Season 3, acho eu. Digo sinceramente, o jogo é muito fixe. Já a parte do DMZ tornou-se um bocadinho pay to win, mas tu consegues jogar bem o DMZ e o Battle Royale sem teres a cena do pay to win influenciar muito. Só diz que é pay to win. Não é. Não é. Claro, existem certas coisas que consegues ter se pagares. É verdade. Mas são cenas que se tu tiveres habilidade para jogar, não influencia muito. Tu podes estar a... E tu depois tens a cena do crossplay. Podes estar a jogar com o pessoal que está no PC. Podes estar a jogar com o pessoal que está na Xbox. Podes estar a jogar com o pessoal que está na PlayStation. Tudo bem que só tem pessoal que joga na PlayStation e PC, mas parte do pessoal que eu vejo joga no PC, mas com o comando. Sabes porque aparece o símbolo do PC. Lado aparece o símbolo humano, mas já não existe muita coisa assim que em si joga-se a ser obrigatoriamente pay to win. Já se quiseres tipo cosméticos, se quiseres soundtracks para os veículos, por exemplo, a War Track que eu tenho neste momento para todos os meus veículos foi uma que eu ganhei de graça, que é do dia de São Patrício. E tão cedo não vou mudar, mas já. Cheaters não tens grande coisa. Pá, tens de um gajo ou outro. Mas do que eu joguei, eu já joguei bastante. Porque eu joguei o suficiente
Warzone para num fim de semana que eu apanhei o multiplayer a ser a tu poder jogar mesmo não tendo o jogo, e depois disso a jogar só o Warzone, já estou prestígio ano, por isso é basicamente depende da habilidade de cada um. Está com depende da habilidade de cada um jogar neste jogo. É que eu posso mostrar o quão eu consigo ser, mas que ao mesmo tempo não vacilo. Vamos lá, então, o objetivo, e eu acho que já estou a ir para o sítio errado, já tenho que estar para trás. Por exemplo, uma cena que tu nunca vais ver a fazer é jogar a partes tipo layer de jogos que eu tenha na PlayStation. Não é que eu não queira, mas é que eu não consigo. Porque tenho que ter o PlayStation Plus e não me está a precisar pagar todos os meses o PlayStation Plus, apesar de eu poder fazer com que seja só uma vez por mês que eu pago. Chega ao final do mês e renova o. E renova o PlayStation Plus, mas não me está a precisar fazer isso. Parou? Uf. Eu esqueci-me de dizer, sexta-feira a gente vai fazer outra vez react com gameplay. Um dele, mas. Oh, Phonics, outra vez. Espera aí. Captura de. Pois, faz sentido. Obrigado pelo aviso, Cafunhas. É por isso que eu gosto que tu aqui estejas. Ah! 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 Ah!